beleza? Aqui quem fala é o Leandro. Estou aqui no começo do vídeo para pedir duas coisas importantes aqui para vocês, para ajudar o canal. A primeira é deixar um like aí no vídeo, aqui embaixo, vai ajudar demais no feedback. E a segunda é se inscrever no canal, que estamos com a meta aí de 200 mil inscritos, fechou? Tamo junto, rapaziada. Espero que curta o conteúdo aí e é nóis. De pé agora é lunático. Vem pra cá, equipe do Brasil. Não tem como. São os cinco maiores que o Brasil já teve. Essa line-up que emocionou muito a gente. Falou no nosso game com a SK. Só quem viveu entende. Mais gente. É muita lenda reunida num palco só. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pavio colosso, e o seu futuro espelha essa grandeza. Terra dourada, entre outras mil, és o braço da pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe, gente, pátria amada, Brasil. Vambora! Alto e forte, aí sobrou o Fallen! É trem, tamo de CT, que beleza. Então a gente tinha falado na faquinha, né? 6, 5, 4, 3, 2, 1, começou! Time Brasil versus Suécia. O Brasil é Brasil e vem de Fênix, Fer, Colzeira, Ataco e ele... Professor Girafales! Que isso? Que beleza, 3x2. O time da Suécia vem de Freiberg, Forest, Kerrigan, Cat White e Olofmeister. Que beleza, Fallen. 2x1. Eu já vou falar, velho. Aqui acabou! Beleza, a chance deles era no... Aqui já ficou sério, Tigrão. Você vê o tom do jogo, né? Cara, essa pista aí é bastante. Vem a Molotov, duas Molotov, vai passando ali a Smoke. O Freiberg tá com a C4, já cai. O Freiberg cai o Love. Que saudade de ver um Fer e um Taquinho aqui, ó. Esse bomb B, a B é nossa. Não vai passando ninguém. Se der um pera, se der um pera, se der um pera. Já virou passeio novamente, velho Van. Salve, Floripa! Brasil é Brasil, Olof no Olof. E falem na trem, né? Já cai o Get Right. Olof vai buscando. Olha o professor aí pra cima dele, não. Volteira tá no fundo. Forest na ligação ali, BR. Volteira esperando. Um possível pezinho ali no fundo. Precisa treinar, precisou treinar esse mapa, Tigrão? Ou tá em casa? Tá tipo, tudo na mente. Tá legal. Tudo na mente, né? Tá na mente. Memória muscular, né? E o primeiro poropopó do domingo, hein? Olha. Achei que não ia ver tanto poropopó hoje. Cara, a verdade eu acho que isso aqui, a gente tá até falando errado. Fallen consegue a segunda kill. Isso aqui não é um show match, velho. Isso daqui não é um show match, velho. Forest. É só os dois contra quatro. Consegue Freiberg a segunda kill do time da Suécia. Da seleção da Suécia. Fer devolve. É só o Forest. Será que a gente vai ver o Forest no Forest hoje também? Não, é mesmo. Cara, é tão lendário isso daqui, né, velho? Que vai pra direita, pô. É Forest, olha lá, é Forest no Forest, Olof no Olof. Eita, eita, ele tem a C4, agora ele tem a W com 12 de HP, ele pode estar tentando ser... Vale grafite aqui, velho Vamp? Vale também, vale também. Isso é um desafio mundial, né, Gal? Não é um showmatch.
Forest. O bagulho tá sério, velho. O bagulho tá sério, tá botando velho. Carinho nos áudios, velho. Tá louco, velho. Tá louco. Cara, assim, Tigrão, me desculpa, velho. Mas não é nem quantos anos e décadas a gente tem de Counter-Strike nesse servidor. É quantos títulos. Por, às vezes leva tempo pra ganhar um mês. Já cai o taco. Falem. Falem que tá jogando ali numa tranquilidade, né, velho? Olha aí, ó. O homem vem. Opa, opa. Falem, já pega a segunda kill, reposicionando. Quase que ele leva o Get Right. 3x2. Caiu o Fallen e o Fer. O Coldzera tá chegando. O Coldzera vai levando agora o Getinho. É 2x2. Olof também chegando aí pela parte da ligação TR. Chega agora o Forest. Só ele no bombe. O Fênix já vem a Molotov. Vai tirando. A parada ficou séria. Forest já tá ali na geladeira, a festa tá bonita, a bateria tá na casa, o Fênix tá no server. Fallen. Meu amigo, 4x2. O Kerrigan tá em choque. O Kerrigan pegou a W. Se deu pera, se deu pera. Velho, o time da Suécia, nesse momento, Tigrão, dinamitareiro. Ó. Kerrigan vai passando, olha lá. Ele falou, deixa comigo, deixa com o pai. Olha a foto dele. Olha. Fallen, vai olhando a parte da escada, ainda tem a smoke do fundo. O Fer vai colando a Dona Morte e o Taco. Um pela escada ali da base CT, o outro pelo fundo mesmo. Fallen posicionado ali atrás do marrom. Vai girando, vai girando. Fer vai, olha a Dona Morte, time bom, pega um, pega dois. O Kerrigan tinha levado os dois jogadores, no momento ele tá morto, falando ali com o Freiberg que eles têm que se ajudar. O Fênix em cima ali, no céu. Olof leva o Fer, ainda não viu, consegue a kill, de zero não vai ser. A não ser que o Taquinho venha, já foi spotado na parte ali do bombe antigo, a bomba tá plantada no bombe A, 1x3, bora Taquinho, bora Taquinho. E começa o poropopó. Taco consegue a primeira kill. Vai esperando ali alguém atrás do marrom. Tem na escada a segunda ali. Ele vai guardar 5x1. Velho, porque a trem ela foi embora. E tava rolando a última vez que a trem rolou. Antes de ela ir embora, tava rolando. A gente viu a trem com meta da AUG e Zig Zauer. É. Aí depois saiu tudo, né? Muti na smoke. Consegue aí aqui o Coldzera avançado. Essa é velha, hein? Essa é velha, jogou a smoke, passou a smoke ali do fundo, já trouxe uma kill em cima do Olof. Olha o Banks aí, olha o Banks, já virou brasileiro, olha lá. Cantando, ai, olha que lá. Bom seria se essa line jogasse todo dia. Aí. O Banks gosta. Olha, cara, o Fer ele foi ali meio misterioso, né? Ele deixou um... vamos jogar esse último jogo, ou o que não sei, o que algo. Todo domingo a gente de manhã fazer um jogo. Aquela como... pelada da rapaziada de alto nível. Né? Não é, velho? Legal. Coldzera, 6x1, vambora! Hoje vai ter 7x1 e é pro nosso lado. Esse brasão ficou bonito, né? Legal. Ficou legal, tá aí. 1 minuto e 41, e neste momento vamos chegando a 100 mil na tribuneira em casa, hein, velho Vamp? Fênix consegue a primeira kill, vai girando, Fênix consegue a segunda kill, e tá, meu amigo, vem pra terceira kill, como tá demais, vai dar reload, calma, o Fer já consegue ali matar o Kevin também, cai finalmente, Fênix, é só o Forest, e aí, 7x1, vambora, vambora! Vai. Esse solo bomb, mas agora, na verdade, tem o Cold lá com ele, né? A dupla aí tá Cold. Olha o Cold, que é isso, velho? Velho Vamp, podia ser a final de Major isso aqui, né? Imagina. Nossa, velho. Ai, já. Olha. Fallen vai mirando a parte do fundo, já passou ali pelo Smoke Freiberg. Tá esperando quem vem ali da base CT. Vem correndo, Coldzera não imaginava. Freiberg leva o Coldzera, leva o Fênix, toma na cara ali do professor.
ver duas vezes ele, é só o Kerrigan, chega o Kerrigan, onde tem clutch do Kerrigan? Ele vai girando, já subiu a escada, vai pro Bomb B, no Bomb B não tem ninguém, eu acredito, hein, velho? O torcedor não vai sendo nada esperançoso aqui pro Kerrigan. Vamos ver o que que ele tem, ó, ele quer o show, ele quer o show, ó. Tá. Ele quer o show, ele quer o show, ó lá, ó lá. Ele é diferenciado, velho. Ele é diferenciado. Ele vai mostrando que ele sabe a movimentação, os atalhos do mapa. Ele vai mostrando que ele tem a ginga. Kerrigan versus Fallen. Fallen versus Kerrigan. Quem leva? Já vai ali esperando. Fica escondido no bombe. Vai olhando a parte ali da rampa de baixo. O Fallen vai girando ali pelo Pava. Kerrigan agora vai... E toma, então! Olha aí, que beleza, hein? Que beleza. X1-0, hein, Tigrão? Sim, mano. Olha. Que legal aí, né? Dois. Era que não no título, se ele ia ajudar mais ou menos. Era título bait, Gal. É, era? Devia ser. Ah, Fer consegue já a primeira kill. Décimo round. Brasil 8, Suécia 1. Olha o todinho da bateria, o todinho da bateria. Ele nunca tá vendo nada, o todinho da bateria, ó. Tá vendo? Ele tá olhando pro celular. Ele tá sempre awaysando, tá velho. Ele tá no chat, já. Cara, ele tá no chat mandando Brazilian Crowd Omega Lua. E como finaliza? Olha aí, o Gil Fer tá chamando! Cadê a tribuneira? Vai, ali atrás do carretel, o Fer tá quem sabe. Consegue aqui, o Fer já abre junto com ele. Três jogadores, quatro do time do Brasil, dois do time da Suécia. Olof e Freiberg, já cai o Olof. Mas assim vai acabar rápido demais, hein? Mano. O Fer tá apelando, tem que segurar um pouco, pô. Pô, o Brasil tem que fazer a boa, tomar uns 5 rounds, fazer um jogão, porque senão o game... entregamos ouro pro Freiberg. Olha aí. Cara, o Gaben vai assistir esse jogo e falar, tá vendo que eu tirei esse mapa? Olha aí. É verdade. Não. Olof Meister. Fallen. Fallen! Que beleza! Ele tem a mão demais, Gal. Você não pode parar de jogar, não, Gal. Mano, não pode. Não pode parar, não, pô. Não pode... Cara, e o Forest tá deitando 10 bonecos aqui, Tigrão. 10 nesse mapa aqui, cara. Olha, o Forest vai passando. Tá ali passando no sanduíche. E aí vem o Fênix, consegue a kill. É só o Olof. 1x3. Caixa, e aí o Coutinho chega, 11 a 1. Eu já até sei neste momento, velho, que 11, Suécia 1, 13º round. Lá vem o Coutinho de novo, né, com a smoke de proteção. Ele vai, ele pega kill, ele volta, é sem mira, é de 150, não. Já foi, 12 a 1, vambora. Muito orgulho, 12 a 1. O Brasil é isso mesmo, não é nem a trem, é o Brasil. O Olof pega a primeira aqui em cima do Fer, Fênix já consegue ali matar o Kerry, cai agora o Forest, foi ligeiro, 3x4, Forest tá coladinho no bombe, fala ali na posição dele, consegue a primeira kill, a segunda kill, vai fazendo a smoke de proteção, Molotov, vai ganhando tempo, tá aqui chegar, chega o Taquinho, mata 1, 2, 13 a 1, meus amigos, ó o Fênix ali, não tem como, vamos! Olha lá o Kerrigan falando, pelo menos fizemos um, viu? Pelo menos fizemos um. Tá aí. Já cai o Kerrigan, o Olof tinha ficado com 1 de HP, o Fallen deu parado nele, não tá de brincadeira. 3x3, Jack White consegue mais uma kill, no momento aí uma kill pra cada um, Coldzera. Vem Coldzera, Fênix. Cara, não sei se vai dar tempo, mas lembra que esse time fechava os 5 de AW? Eu acho que foi isso, não foi? Foi isso, foi? Foi isso, ele legal. Foi pra matar saudades, né, velho? 5 jogadores aí de AW, velho.
A referência está escrita aí. 14-1. Cara, nesse round vai bater a saudade, velho. O tempo que a gente ganhava Major, ganhava tudo e ganhava tão fácil, velho, mano. No último round, o 5 e a de AW. Que momento. Que momento. Não é. É dura, essa pergunta é dura. Quero ver mais, velho. Ô, Gal. Estamos em 7.200 pessoas aqui dentro, hein? Tá aí o Brasil sendo humilde, perdendo esse pistol pra ter um pouco mais de jogo aí até o momento. 5x3. Mantém a luz, mantém a luz. Coldzera consegue a kill. 3x4. Coldzera vai tentando bombear. É nosso. C4 vai sendo plantada. Cai o Coldzera, cai o Fallen. É só ele. Será que tem clutch da Luna Morte? Consegue a primeira kill. É levado. 14-2. Olha o Kerrigan aí. Vambora. Faz barulho. Vambora, velho. Tem que tomar cuidado. Cara, é coisa séria, né, velho? O Brasil vai forçando de segundo round. O The Last Dance veio pra espanto. Ficou difícil agora. Molotov já foi apagada. O Guedinho tá ali por trás da Smoke. Consegue aqui pra cima do Taco. Colt já passou ali pra trás do Bode. Vai conseguir matar o Kerrigan. 3x4 pro time da Flecha. Cai o Colt, cai o Ver. Era só o Ver. 14-3. Tem jogo. Eu falei pro Todinho do chat. Esse mapa é CT. Olha. Salve aí, onde tá? Freiberg consegue a primeira kill. Round eco do time do Brasil. É da hora que agora dá pra... Brasil! Left right, essa posição aí também, um clássico da trem. O Lofmeister finaliza o round. Antes de entrar na prova. E esperando o portão ser fechado, né? Pra ver aquela. Kerrigan consegue a primeira kill de Galhardo. Que isso? Opa. Fênix leva o Lof. Fênix tá on, né, velho? 12/12 ali. Smokezinha. Olha o Guetinho. Vem da Smoke. Taco tá ali esperando. Vai repassando ali agora pra parte de cima. Guetinho ainda esperando. Não sabe. O Taco passou e o Taco vai passando. Olha que beleza. No off-angle, o Taco é um dos trabalhadores desse combo B, só que já tinha a cobertura do Forest. É difícil o cara avançar B ali, o segundo já tá de olho. Foi o que aconteceu. O Fryer vai matando o Fênix. O Fallen vai tentar plantar direto. Tem o Gold aí dando cover pra ele. O Gold não foi complicado. O Goldzera ainda tem que pegar a C4. Em 8 segundos, bateu o Blanch. Não é isso que acontece. 14-5. Tá aí o que tu queria, Tigrão. Galera, essa jogada aqui, o... Cobertura do bombe verde. Eu sou mais você do que ele, é minha vida inteira. Obrigado, obrigado. Mas do jeito que ele morreu aí, já adianta. Até porque não tem um lugar da vida que chama Get Right, né? Goldzera, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, lá. O Goldzera já cai, 4-5. Freiberg vai passando. Será que vai tomar o eco aí o time da Suécia? Vindo, consegue aqui o pra cima do Taco. 4x4. Coldzera já consegue mais uma vez. 3x3. Coldzera vai. Coldzera! Coldzera! 4 kills, meu amigo. Olha o Ace. Meu Deus! Ele vem na faca. Ele vem na faca. Ele vem na faca. Que festa! Ele vai embora! Ele vai embora! Ele voltou! Ele voltou! Ele voltou! Ué. 15-5, são 10 match points aí pro time, pra Celessa do Brasil. Já vai o Fallen, Freiberg vai segurando. Tá ali esperando. Tem jogador, tem torcedor aqui em cima gritando, eu quero OT. Quem quer OT?
Olha aí, tá aí. Não é safado. Não é safado. É, esse jogo tinha que ser melhor de 5. E a gente mora. Quates 2, Colts e Taco estão ali esperando. Kerrigan vai mirando ali. Opa, como não pega? É, foi mirando ali. Logo, você mira pela smoke. O Taco vem pela ligação dele. Vai tentando ali o tiro sem mira. Eles vão operar. Eles vão operar. Olha o Taco, olha o Taco. Corre, Taquinho. Vem, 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 vem. E... Aí. Tinha uma época, Tigrão, que você tinha que ter o kill bindado em alguma terra. Não, irmão, quer saber? Ixi, véio, cara. Era normal você ter esse bindinho ali. Já cai o Taco? Uma opção também seria fazer esse jogo no D3 e a final do Major League. Cabe. Porque já tem game time. Exatamente. Get right, pode, consegue aqui. Quietinho. 15-7. O time aí, a seleção da Suécia. Game time. Mano, aquela entrevista que ele deu, ele tá 2 meses sem ver a esposa dele. Hoje, mano, aquilo lá, velho. Mas eu quero show. Vai. Eu quero show. Vai ter. Marreco! Cara, tá faltando a gente fazer o eco, fazer um eco legal, mais um eco legal do que o Ciro da NASA. Ou tá faltando todo mundo puxar, se jogar, se rolar, rolou e deixar o Fênix pra jogar um clutch. Ah, também, pode também. Ser uma também, né? Olha aí a Noemi, muito amada aí a Noemi. Ambas táticas são muito parecidas. E aí, 15-8. Azedou, velho. Azedou. Azedou, velho Vamp. Tem que fechar esse jogo. Eu tô começando a ficar no drama. Ué. 1:40. Vai aparecendo, né, velho? Muitos filhos do Fênix estão aparecendo pelo mundo. O Freiberg consegue aqui em cima do Verfallen. Devolve ali no Lockmeister. Vai tentando ali o Forest. 4x4. O torcedor vai empurrando. Isso aqui é Brasil. Freiberg tá na ligação, consegue a primeira kill. Vem as tentativas do Kerrigan de AW. Ele tem ali todo o manejo com a arma. Vai esperando em cima, embaixo, tira o scope. Vai tentar o primeiro, consegue ali. O quick shot pra cima do golpeira. Vai reposicionando, vai dançando. Mais uma kill do Kerrigan. 3x1, é só o professor que mata o primeiro. O Kerrigan tá em cima dele. Deu ruim pra você, Kerrigan. Deu ruim pra você, Kerrigan. Deu ruim pra você, Kerrigan. É grafite? É grafite? 3 kills pro professor, 1x1, ele contra o forte, vai passando. Meu, aqui acabou! Vai dar tempo? Não deu tempo! Não deu tempo! Não deu tempo! Não deu tempo! Deu tempo! Meu amigo, o Forest vai chegar, é GG ou OT? Opera ele, Fallen. Opera ele, Fallen. Ai, ai. Que tela bonita. Pode terminar com grafite, velho Bump. Galguei, velho. Grafite não. Não estão nem mais usando o mapa, boa, né? Boa, bota. Que isso, velho. Que homem. Vambora, faz barulho. Pro Brasil, faz barulho também para essas lendas da Suécia. Que beleza, que beleza. Valeu a pena, Tigrão, chegar cedo? Valeu demais.